Veja agora os destaques da semana da Câmara Municipal de Santa Maria. A presidente em exercício, vereadora Lucy Duartes, recebeu integrantes do GAIA Resgatando Vidas. A associação, que oferece atividades profissionalizantes a dependentes químicos, apresentou à presidente o cronograma de ações para 2019. Na última terça-feira, a vereadora Cida Bisola reassumiu a presidência do Parlamento Municipal. Desde o dia 10 de janeiro, o comando da Câmara estava sob a responsabilidade da primeira vice-presidente, vereadora Lucy Duartes. O chefe de gabinete da presidência, Carlos da Silva, promoveu uma reunião de trabalho com os chefes de setores da Câmara. Na ocasião, as chefias apresentaram o planejamento das atividades para o ano. O recesso parlamentar segue até o dia 19 de fevereiro. Durante o período, o horário da Câmara é diferenciado. É das 7h30 da manhã à 1h30 da tarde. Os artistas interessados em expor aqui na Câmara têm até o dia 1º de março para realizar a sua inscrição. Podem se inscrever pessoas físicas que possuam trabalhos autorais nas modalidades de pintura, desenho, escultura, cerâmica, objeto e fotografia. Veja o regulamento em nosso site. Siga acompanhando as atividades do Parlamento Municipal de Santa Maria em nosso site, nas redes sociais YouTube e Facebook, no canal 16 da NET e no canal aberto 18.2. TV Câmara, a tela da cidadania.